Campina Grande. Ligada no celular, que a noite promete tudo pode acontecer. E eu vou postar nos meus melhores amigos um bumerangue agarrado contigo. E depois que eu postar, só nós dois sabe o que vai rolar. Solta a voz! Solta a voz! Vai rolar no sigilo, eu contigo e tu comigo, em quatro paredes perto do jogo, fazendo sacanagem, cena de novela. O que acontece em Vegas vai ficar em Vegas. Vai rolar no sigilo, eu contigo e tu comigo, em quatro paredes, perto do juiz, fazendo sacanagem, será de novela, o que acontece em Vegas. Eu quero ouvir Campina Grande comigo assim. É swing DMA. Olha aqui, baby, diz onde é que você tá. Manda o endereço que eu tô indo aí te ver. Fica ligada no celular, e a noite promete tudo pode acontecer. E eu vou postar nos meus melhores amigos um bumerangue agarrado. Um beijo! E depois que eu postar, solta a voz! Solta a bem, voz. Alto, bem alto! Vai rolar no sigilo. Fazendo sacanagem, cena de novela. O que acontece em Vegas vai ficar. E vai rolar no sigilo, eu contigo e tu comigo, em quatro paredes, perdendo juízo. Fazendo sacanagem, cena de novela. O que acontece em Campina, fique Campina Grande. Chama na pressão. Se é sucesso a gente toca. Solta a voz e canta com M assim, ó. E vai, vai achando que não vai doer. Se prepara que tu vai sofrer. Morre passar, quando a ressaca de saudade implora por mim. Só não esquece que eu te avisei que ia ser assim. Tu pode me evitar, pode me bloquear, mas não vai conseguir me deletar o coração. Tu pode até beijar, mas sucupira oficial. Chama. Fazendo don, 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 don. Fazendo don, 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 don. Fazendo don, don, don. É o swing de MA, você tá ligado não? Eu disse vai, vai achando que não vai doer. E vai ser molezinha esquecer. Se prepara, que hoje vocês vão beber. Quando a balada acabar, quando isso pode passar, quando a ressaca de saudade implora por mim, só não esquece que eu te avisei que ia ser assim. Tu pode me evitar, pode me bloquear, mas não vai conseguir me deletar do coração. Tu pode até beijar, mas depois vai ligar, querendo aquela nossa revoada. Depois vai ligar. Campina Grande, que coisa linda, meu povo! Fazendo don, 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 don. Fazendo don, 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 don. Fazendo don, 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 don. Fazendo don, don, don. Su
pressão a gente toca. Só pra quem gosta de descer até o chão. Quero treinar a habilidade de vocês hoje. Swing do Mia. Se tu não quer com nós, não tem miséria. Tu tem meu contato, leva. Você não tem ideia como é a sentadinha dela, bebê. E você é uma Cinderela, mas eu prefiro show. Joga a mão pra cima.
canta comigo assim, ó. É, não é que seu espelho anda diferente, tá refletindo sucupira oficial. Eu notei que seu cabelo tem mais brilho e tá cheio de vida. Desbloqueado em cima da mesa. O moleque veio pra dar PT hoje, foi. Canela seca. Só quem sabe esse refrão vai sofrer com minha canta. Cê já contou pra ele. Eu não dormi a noite te esperando impaciente. Cê já contou pra ele da gente. Não me esconde nada, não. Ela ainda não falou comigo mais. Calma, calma, ela já Swing Demia. Notei que seu cabelo tem mais brilho e tá cheio de vida. O seu olhar revela que se sente. Procurou, não te sentiu. Eu disparei o meu sorriso que não te atingiu. Resumiu meu beijo em 2, 3 segundos e saiu. E esqueceu, desbloqueado em cima da mesa. O celular vibrou, a tela acesa e com contato estranho. Só Campina vai soltar a voz. Você já contou pra ele. Eu não dormi a noite. Você já contou pra ele da gente. Não me esconde nada, não mente. E esse digitando aí tá demorando, tá me consumindo. Oi, aqui quem fala é o que tá sobrando. Ela ainda não falou comigo mais. Calma, ela já. Que alegria enorme. Eu quero ouvir a voz de vocês agora. Boa noite, Campina Grande! Que coisa linda, gente. Vocês não imaginam a alegria que eu tô aqui pra cantar pra vocês. Tô muito feliz mesmo, de coração. Tá vendo essa multidão linda, maravilhosa, essa galera de Campina. Galera da M-Story tá ali no fundo presente. Eu fico imaginando, gente, que 3 anos atrás, em 2019, eu tava ali embaixo. Tava tocando nas palhoças, tava fazendo meu showzinho com o trio de forró. Tava com o triângulo na mão e toda vez que terminava o show, eu chegava ali perto da pirâmide, olhava pra cá, sempre muito lotado, não conseguia chegar perto do palco. E pensava, cara, um dia eu vou estar ali. Eu tenho certeza que um dia eu vou chegar. E desse dia pra cá, foram muitos obstáculos, foram muitos empecilhos. Foi muita gente lutando a favor de mim, mas também tinha muita gente lutando contra. E sabe qual a resposta que eu dou pra essa galera que lutou contra? Amor, porque afinal, a gente só dá o que tem, né? Então, pra quem ainda não me conhece, meu nome é Matheus Alves, sou de Campina Grande e tô aqui no palco do maior São João do mundo pra mostrar que a gente sonha e pode realizar. Show! Que saudade que eu tava de você! Tem amores na vida que não são pra vida. E nesse caso eu e você somos a prova viva. E tem começo que o fim me passa na cabeça. Até
chega, chega. Chega chamando pelo nome, quem chamou de amor. Já voltou que falou de amor, fala que acabou. E o nosso, eu sei que vocês conhecem. Então solta a voz, solta a voz e canta comigo. O mesmo que sair da sua vida seja um livramento. E apesar de não valer um alvo que eu tô bebendo, mesmo que você ligue o coração, você segue sendo a maior saudade de todos os tempos. Tem amores na vida que não são pra vida. Nesse caso, eu e você somos a prova viva. E tem começo que o fim me passa na cabeça. Até que um belo dia, esse dia chega. Chega chamando. Alô, minha galera, lindo beijo! Vamos falar que acabou. E o nosso pra sempre, infelizmente. Solta a voz, solta a voz. Quero ouvir, quero ouvir. Mesmo que sair da sua vida seja um livramento. E apesar de não valer o álcool que eu tô bebendo, mesmo que você ligue o foda-se, você segue. A foto daquela pessoa amada na sua proteção de tela. Dá um grito pro M.A.E.
vejo as mensagens e a foto dela na minha proteção de tela. E tome cana na minha goela. Vontade de ligar, eu passo bloqueado e tudo na vida dela. Só vejo a proteção de tela. E tome cana na minha goela. É o swing de NBA. Swing de NBA, pra tocar no paredão. Quem tá sofrendo, levanta a mão, aê! Graças a Deus que tem pouca gente sofrendo, né? A gente veio pra cá pra beber e pra curtir. Show! Só pra quem tá com o coração apertado, solta a voz e canta essa moda apaixonada assim por Deus. A culpa da saudade, mano. O fogo tá saindo pelos poros e me desmanchando as mãos. Dói ver ela me esquecendo. Então não venha criticar a vida que eu tô. Solta a voz, me diz aí. Se você visse alguém beijando o amor da sua vida, você beberia ou não beberia? Você beberia ou não beberia? Diz aí. Se você visse alguém beijando o amor da sua vida, você beberia ou não beberia? Você beberia. Não vem falar que é fraqueza minha. Encosta nela e já sabe que vai dar errado, né? Só! Me olha a mão da boca e faz. Some. Sim, rapaz. Sua vida fica em casa. Olha o ovário que é o nome da fera. Dá o golpe, envolve com seu esquema criminoso. Coração.
chama MC Brinquedo, é? Gostei, mano, do cabelo. Você pare comigo. Chama na pressão. Em nome de sua música Records, é pra tocar no paredão. Chama! Só quem já teve um tempo na vida vai gritar comigo assim: show, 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 canta! Quando você vai perceber que eu lutei pra te ter, que era ao meu lado, eu sei. Mas minha forma não é boa e o povo me chama de beijo safado. Mas eu não quero mais essa vida de paz. Quando é que você vai perceber que eu lutei pra te ter, que era ao meu lado, eu sei. Que a minha forma não é boa e o povo me chama de beijo safado. Mas eu não quero. Solta, solta! Tô precisando. Só tô querendo você. Tô precisando de dinheiro, não vê. Tô nem aí pra rolê, tô nem aí pra rolê. Só tô querendo você. Só tô querendo você. Larga tudo, vendo. Suamusica.com.br, a maior plataforma de música do Brasil. Você vai perceber que eu não tenho de Deus. Que era meu lado, eu sei. Que era pra mim, é burro. E quem me chama de Deus, safado, mas eu não quero mais essa vida de paz. Quando é? Você vai perceber que eu não tenho de Deus. Que era meu lado, eu sei. Que era pra mim, é burro. E quem me chama de Deus, safado, mas eu não quero mais essa. Tô precisando de dinheiro, não é? Atrás eu lancei o meu mais novo CD na maior plataforma de músicas do Brasil, suamusica.com.br. Muita gente que me segue pelo Instagram, cantor Matheus Alves, já escutou, mas pra quem não ouviu ainda, eu queria que vocês escutassem, aprendessem e cantassem muito comigo. A história da música é de uma pessoa que não vai perdoar. Vocês vão entender. Chama Renan! Amor do beat! É o swing da minha. E essa é nossa, hein? Solta a voz. E você tá tapando o sol com a peneira, ocupando a boca pra me tirar da cabeça, empurrando a força ele com seu coração. Mas eu sou o problema e tu não quer a solução. Toda briga tem eu, no celular também. Na cama tem ele, mas o coração não tem. Isso não vai prestar, pararará. E tu sabe, né? Não vai deixar de me querer, nem deixar de me amar, só porque começou a namorar. E se ligar quando beber, eu não vou perdoar. Só porque começou a namorar. Não vai deixar de me querer, nem deixar de me amar, foi só porque começou a namorar. E se liga quando beber, juro que não vou perdoar. Só porque começou a namorar. Você tá tapando o sol com a peneira. Ó, como é o swing? Tira da cabeça, vem pulando.
da força e coração. Mas eu sou o problema e tu não quer a solução. Tu na briga tem eu, no celular também. Tu na cama tem ele, mas o coração não tem. Isso não vai prestar, pararará. E tu sabe, não vai deixar de me querer, nem deixar de me amar. Só porque começou a namorar. Se ligar, juro que não vou perdoar. Não vai deixar de me querer, nem deixar de me amar. Só porque começou. E se liga quando beber. Alô, Rodrigo. Só porque começou. Não vai deixar de me querer, nem deixar de me amar. Só porque começou a namorar. Se liga quando beber. O MA não perdoa não, viu? Só porque começou a namorar. Swinga! É o swing do MA pra tocar no paredão. Solta a bala que hoje eu tô fervendo. Essa é a música mais apaixonada que eu já fiz com a minha vida. É pra tocar no seu coração. Já faz 3 dias que eu ligo, te procuro e você não me atende. A saudade no meu peito invadiu e machucou demais. A gente encontrou uma pessoa com um abraço quente. A vontade é se encaixar no seu abraço e não soltar jamais. Você mudou de repente, esqueceu da gente. Mas agora quer apagar nossa história sem se explicar. E vai tentar me evitar, esquecer, superar. Mas não adianta, porque dentro da sua mente eu sei que vou ficar. E eu vou calar quando a saudade apertar. Quando a mente se lembrar, quando a boca falar e o coração reclamar. Ou vai beber, vai chorar, vai lembrar e me tem a praça. O Dilon se deu bem, não foi? Pra tocar o seu coração. Você mudou de repente, esqueceu da gente. Mas agora quer apagar nossa história sem se explicar. E vai tentar me evitar, esquecer, superar. Mas não adianta, eu sei que vou ficar. A saudade apertar, quando a mente se lembrar, quando a boca falar e o coração reclamar. Ou vai beber, vai chorar, vai lembrar que me tinha pra sempre, mas não. Da saudade apertar, quando a mente se lembrar, quando a boca falar e o coração reclamar. Ou vai beber, vai chorar, vai lembrar que me tinha pra sempre, mas não soube aproveitar. É swing do MA. Alguém aí que por trás do celular é um herói, é uma heroína, mas cara a cara a história é diferente. Então a única coisa que a gente pode dizer é assim, ó: por motivo de segurança, e não dê esperança pro meu sol. Eu tô na fase 2 e esqueci.
nós dois. Tô saindo, bebendo, beijando, curtindo nas festas. E eu tô imbatível, tô irrecaível, um super-herói. Mas por trás do celular ainda dói. Machuca não, malvada, ainda dói. Solta a voz. Por motivo de segurança, mantenha distância. Não dê esperança pro meu coração. Por motivo de segurança, não liga à noite com a sua voz doce. Não sei dizer não. Eu não sei, não sei dizer não, não. Tô saindo, bebendo, beijando, curtindo aqui no Parque do Povo, hein? E eu tô imbatível, tô irrecaível, um super-herói. Mas por trás do celular ainda dói. Ainda dói. Por motivo de segurança, não tem jeito, mano. Sua música Records é o swing de minha. Pra quem curte TikTok, eu sei que a galera do TikTok tá presente aqui, né? A galera que manja da dancinha, vocês vão me ensinar. Eu tô vendo você aí, viu? Tô enxergando o rapaz aí. Vai me apresentar a dancinha dessa moda aqui que tá estourada, hein? Quero ver o remoleixo aí, ó. Chama. Só. Sua música, .com.br. Tô me sentindo carente. Você. Bateu? No quarto, quarto, quarto. Bota a voz, solta a voz. Com essa cara de marreta, dúvida você faz. Ai, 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 ai. Eu quando você joga, como será perigosa. Faz de mim é bom demais. Ai, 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 ai. Eu gosto quando você. Com essa cara de dúvida. Valeu, costela. Olha que faz de mim é bom demais. Chama no swing.
Música Records. O Swing PMA. Imagina a cena, bebê. Pra tocar o seu coração. Acordei, pensei, fui do que sonhei. Já virou rotina, passo me imaginando ter você na minha vida. Mas deixa eu te falar, só pra te responder agora. Tirei o tempo pra pensar. Vou te fazer uma proposta, não sei se vai aceitar. É uma cena preparada, basta só você imaginar. Imagina a cena. Suado sem gastar no meu abraço. Você sabe que eu não vi lá por nenhum esquema. Imagine a cena. Acordei, pensei, fui do que sonhei. Já virou rotina, passo de imaginando. Olha que eu deixo te falar, não precisa responder agora. Tire um tempo pra pensar. Vou te fazer uma proposta, não sei se vai aceitar. É uma cena preparada, só você imaginar. Imagine a cena. Nós dois deitados, colados, corpo suado, se encaixar no meu abraço em nenhum. Imagine a cena. A gente junto no laço, bem apertado. Cê sabe que eu não te largo por nenhum esquema. Imagine a cena. Se liga, Campina, chama na pressão. Sua Música Records. O Swing DNA. Música.com.br. Chama na pressão. É o Swing do MA. Gente, infelizmente tá chegando a hora da gente encerrar. Foi uma alegria enorme estar aqui cantando pra vocês. Só tenho a agradecer ao nosso Senhor Jesus Cristo por essa oportunidade dada. Jomário Souto, Midopromo, Bruno Cunha Lima, Prefeitura Municipal de Campina Grande. Mas a gente não podia encerrar sem cantar o sucesso da galera, porque essa música mexe com a mente de muita gente. Então só quem tá apaixonado a louvar, velho. Só quem tá apaixonado vai cantar comigo assim, ó. Oh, mas quando você passar de mãos dadas com esse tempo, solta a voz, solta a voz, solta a voz, solta a voz. Ou não sei como o coração vai aguentar. Olha que só de imaginar. Eu quero ouvir com força agora, Campina. Solta a voz. O quê? Vocês são foda. Chama. É o Matheus Alves. É o Swing do MA. E o que tá acontecendo, amor? Quero ouvir. E de repente tu mudou. Parece que eu só te quero bem. Do nada se afastou de mim. Do nada não quer mais ficar. E tá perdendo tempo. Diz que no momento canta comigo. Oh, mas quando você passar de mãos dadas com esse tempo, solta a voz. Ou não sei como o coração vai aguentar. Olha que só de imaginar que tem outro ocupando o meu lugar. Puta que pariu. Ou tá difícil, não consigo acreditar. Outra gente vai ter. Suamusica.com.br, a maior plataforma do Brasil. Do nada se afastou de mim. Do nada não quer mais ficar. E tá perdendo tempo.
só quem tá feliz. Canta, ei. Oh, mas quando você, de mãos dadas com esse tempo que perdi, não consigo. Olha que só de imaginar que tem outro ocupando meu lugar. Puta que pariu, tá difícil o coração acreditar que a gente vai terminar. Chamando a pressão. Bora, Júnior! É, swing DNA. Gente, antes de eu fazer a nossa saideira, antes de encerrar a Dorinha, meu amor, queria pedir pra tirar uma foto com vocês, pode ser? Vou postar lá no meu Instagram, e quem quiser pode ir lá ver, curtir, comentar. Só queria pedir que você jogasse a mãozinha lá pra cima, bem bonito, naquela vibe massa, que antes de encerrar eu quero levar essa recordação pra casa. Que Deus ilumine a vida de cada um. Calango, agora eu quero ver você caprichando. Chama, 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 chama. Vamos embora? Vamos embora? Quem aí tá ansioso pro show do Japãozinho, dá um gritão, aê! Que coisa linda! Pra quem não sabe, eu e o Japãozinho somos do Sua Música Records. E a gente lançou uma música junto, se chama No Sigilo. A canção estourou em todo o Brasil, tá na boca do povo. Mais de 10 milhões de streams, somando todas as plataformas. Aplauda aí Campina Grande, que Campina Grande só tem talento! E antes de encerrar, eu não poderia deixar de cantar esse sucesso pra vocês. Então só quem já fez alguma coisa no sigilo, porque no sigilo é mais gostoso, vai cantar comigo agora. Chama Renan. É o swing DNA. E o Japãozinho da Cachoeira é meu patrão. Me manda o endereço que eu tô indo aí te ver. Fica ligada no celular, e a noite promete tudo pode acontecer. E eu vou postar nos meus melhores amigos com bumerangue agarrado comigo. E depois, só quem sabe, joga a mão pra cima e canta com M.A. Vai rolar no sigilo. Sacanagem, cena de novela. O que acontece em Vegas vai ficar em Vegas. Vai rolar no sigilo, eu contigo e tu comigo. Tem quatro paredes perto do juiz. Fazendo sacanagem, cena de novela. O que acontece em Vegas vai ficar em Vegas. Postaram meus melhores amigos o bumerangue agarrado contigo. Só quem tá feliz, joga a mão pra cima e canta com M.A. Vai rolar no sigilo, em quatro paredes perto do juízo. Fazendo sacanagem, cena de novela. O que acontece em Vegas vai ficar. E vai rolar no sigilo, eu contigo e tu comigo. Em quatro paredes perto do juízo, fazendo sacanagem, você na de novela. O que acontece? Tem que respeitar Campina Grande. É o swing do M.A. em nome de Sua Música Records. Obrigado a todos, meu povo. Vocês foram demais. Obrigado por estarem realizando um sonho. Jesus ama vocês. Eu amo também. Só quem gostou, dá um gritão aí.
Estamos aqui do nosso estúdio Arretado Sua Música, depois desse showzaço do Matheus Alves, ele que é prata da casa, não só de Campina Grande, mas também do Sua Música Records, tá aqui com a gente, marcando presença nesse momento lindo, bater um papo com a gente já também aqui sobre carreira, sobre esse momento, super emocionado, antes mesmo de entrar no ar, muito massa a gente ver que os nossos artistas aqui, mais uma vez, são nossos. Quer o quê? Microfone? Aqui, ó. Toma, gente. É nosso. Tudo nosso aqui, ó. Daqui a pouco ele tá chegando e a gente tá se preparando para recebê-lo aqui. Ele saindo do palco para vir direto para cá, pro nosso estúdio. Mais legal da gente receber os artistas assim que termina o show é que eles vêm com aquela adrenalina, aquela felicidade de ter subido aqui o palco do maior São João do mundo, muitos deles que são aqui nossos, né, da terra, super emocionados, felizes com esse momento e a gente feliz também de poder estar participando dessa trajetória, da história de cada um. É massa demais a gente poder ver e vivenciar tudo isso, né, aqui de pertinho. Odilon tá aqui comigo, pertinho, tu já tá liberado pra gente começar a bater papo? Vem-se embora pra cá, por favor. Tô com o seu microfone por aqui, ó. Vamos receber Matheus Alves juntos hoje. Rapaz, me emocionei com ele, viu? Eu vi ele todo emocionado na hora de entrar no palco. Conheço a história de Matheus, né? Tu acompanhou também, né? A gente é amigo faz tempo, inclusive ele participou, né? Desse moído todo que aconteceu com sua música, né? Pra ele estar hoje juntinho com sua música, isso. Aconteceu uma espécie... Como é que a gente pode dar o nome da Lu? Como é o nome, mulher? Foi um concurso, né? Um ele venceu um concurso Sua Música, a galera que chegou aí na live. A galera Sua Música lançou um concurso que era pra trazer vozes que deveriam ser reconhecidas. A galera saiu marcando um monte de artistas, foram selecionados alguns. Matheus foi pra final e o grande vencedor com o maior número de votos. Inclusive, eu me emociono quando vejo hoje ele participando aqui do maior São João do mundo, né, da Lu? A gente tava juntinho fazendo essa campanha, fazendo no Instagram, pedindo pro pessoal votar. E hoje veio o Caba brilhando. Gente, é do coração bater forte. Feliz demais. Então, chega pra cá, Matheus Alves. Seja bem-vindo. Coisa boa receber você aqui com a gente. Gente, eu tô feliz demais. Olha, eu ainda nem decifrei na minha mente o que, é que eu vou dizer agora. Coisa boa. Mas a gente ensaia, né? Então... A gente conversa aqui, esse momento pra bater papo mesmo. A gente falar um pouquinho sobre essa emoção tua de estar aqui como filho de Campina Grande, com o maior orgulho do mundo, subiu ali no palco, falou pra todo mundo. Tá feliz com esse momento, Matheus? Tô muito feliz. Quem acompanhou o show viu que eu chorei umas 4, 5 vezes, quase toda a música, a lágrima descia. Gritei, cantei, pulei. E fiz o que eu vim pra fazer, né? Porque é isso aí que eu amo. Eu vivo isso aqui. E ver essa galera presente aqui pra assistir a gente não tem preço, não. Só Deus sabe o quanto que eu sonhei tocando ali nas Palhoças. E hoje tá aqui. É surreal demais. Olha, faça, economize não, viu? Chorou lá em cima no palco, se sinta à vontade pra chorar junto com a gente, porque a gente acompanhou tua trajetória, a gente sabe no quanto foi tua luta, quanto você acreditou e você sonhou pra estar aqui hoje, nesse momento, com essa multidão de gente no São João aqui de Campina Grande, e claro, abraçado pela sua música também, né? Isso, sua música é uma empresa maravilhosa, vocês podem afirmar junto comigo, eu não tenho palavras pra expressar minha gratidão. Desde o ano de 2021, quando eles me fizeram a proposta de agregar o time do Sua Música Records, que gerencia carreiras artísticas, tanto minha quanto do Japão, quanto de tantos outros artistas talentosos, e abriu portas pra mim, lançamos a música No Sigilo, né, que hoje soma mais de 10 milhões de streams, somando as plataformas, e hoje poder estar aqui representando uma marca tão linda e maravilhosa, assim, é um sinônimo de muita alegria. Odilon, inclusive, tava junto comigo na expectativa, porque ele foi uma das primeiras pessoas a saber que eu ia tocar aqui. Falei a ele e ele vinha acompanhando com ansiedade. Eu não sei se era eu ou ele que tava mais ansioso. Verdade. Que era direto. Conhecendo. Mas dia 6 eu vou estar lá, não se preocupe não, eu tô muito tá alegre. Moído. E graças a Deus deu tudo certo, como a galera pode ver, e meu coração está cheio de alegria. Eu imagino, você assim, tá participando nesse momento aqui, mas já esteve junto com sua música, né, em 2021, no São João de Todos também. Isso. Aquele momento em que tava todo mundo afastado dos palcos, mas sua música também abrindo as portas para vocês continuarem fazendo o trabalho de vocês, e nessa pegada do digital que chegou para ficar também, né? Isso. E no ano de 2020, quando começou a pandemia, eu e muitos músicos, como muitas outras áreas, tivemos um abalo muito grande, né? Então, eu, por alguns momentos, eu pensava, será que é para eu continuar nisso aqui? Porque estava muito difícil. Em casa não tava as contas do mesmo jeito. E eu muitas vezes pensei, não, eu tenho que arrumar outras alternativas de ajudar, de contribuir com meus pais e tudo mais. E aí, eu assisti o São João de Todos de 2020, que foi a primeira edição online, né?
longe da galera, e ficava olhando assim, dizendo, rapaz, será que eu podia estar ali um dia? E no ano seguinte, sua música me fez a proposta, eu pude cantar ao lado de tanta gente boa, conhecer gente que eu era fã, conheci Fortaleza, conheci muita coisa, e essa é só uma das pequenas coisas que sua música já me proporcionou, porque tem muita coisa também. E eu só tenho a agradecer pela sua música, por você estarem me recebendo aqui também, porque desde o dia 10 até agora, eu assisti isso aqui todo dia. Eita, aliás, pra dizer que eu não assisti todo dia, só não assisti no dia que não tinha. É verdade, tiveram os dias ali de respiro. Tiveram os dias que não teve. Eu até saudade, né, meu filho? Acostumar todo dia estar assistindo. Não é isso? Ver a carinha da gente. Oxe, dos beldades lindas dessa. Oi! E eu ficava dizendo amanhã, mãe, dia 6 eu vou estar lá com o Dalu e Odilon. E você está aqui, rapaz. Por isso que eu nem saí, me perdoe aí se não saiu do jeito que vocês queriam, mas... Eu só tenho alegria pra contar agora. Rapaz, e é isso que a gente quer de você mesmo, essa alegria toda aqui. E a gente sabe, né, que é muito emocionante. Tem muita gente assistindo também que tem um sonho, assim, tem um Matheus lá guardadinho dentro do coração, um desejo. O que é que você diz pra quem tá em casa não desistir do seu sonho? Você sonhou e hoje tá aqui. Odilon, todos os dias eu abro meu Instagram e vejo muita gente sonhadora dizendo, cara, você é uma inspiração pra mim porque você começou agora e já tá onde tá, galgando novos degraus. E só o que eu tenho pra dizer pra galera, não é clichê não, gente, eu sei que muita gente diz isso, mas é o caminho mais brilhante que a gente pode percorrer, é aceitar os desafios e passar pelas dificuldades, porque só elas vão nos mostrar o quão grande é a nossa vitória. Não adianta chegar lá de mão beijada, porque não, a gente não vai saber valorizar, né? Valeu a pena. Então valeu a pena tudo que eu passei, porque tá vivendo isso aqui, não tem preço não. O processo é necessário. Às vezes o processo machuca, mas ele ensina bastante. E hoje tá fazendo esse menino brilhar aí, né, Dalu? Brasil todo. E a gente tem a oportunidade, né, de conhecer teu talento, de poder acompanhar, de com orgulho poder dizer, olha, prata da casa, é de Campina, é de sua música. É amigo meu, a gente briga. Somos vitoriosos. A gente briga, mas a gente se ama. A gente briga, viu, Dalu? Aqui é pé todo dia, meu amigo. É pé no celular, quando se vê é pé também. Mas a gente se ama. Mas isso mesmo, amizade que não tem uma briguinha é porque não tá... É verdade, onde tem ódio tem amor, né? Tu gravou agora recentemente também, né? O sucesso aí junto com o Japãozinho. Foi um momento também de grande repercussão na tua carreira. Tá aí o resultado. Como é que foi esse processo? Porque é um clipe todo gringo, uma performance toda americanada. Uma pegada ali de se beber não case, aquela coisa. Conta um pouquinho do processo que foi. Foi muito massa. Na verdade, o clipe, a gente não tinha em mente. Até uma semana antes de gravar, eu entrei no Sua Música antes do Japãozinho. Então, eu posso dizer que eu vi o Japãozinho do zero começar. E foi uma evolução muito linda. E a forma como ele me apoiou, me abraçou e disse assim, Matheus, vamos gravar, vamos fazer viralizar, vamos fazer hitar. E ele me pegou pela mão como se fosse um filho. Desde o início, desde que a gente se viu pela primeira vez, ele me ajudou em todos os meus passos. E a gente gravou essa música. E eu estava com expectativa muito grande, o Japãozinho com sucesso maravilhoso. E eu colocando um pouco da minha verdade na música também, porque a gente fala de amor, mas também fala da safadezinha, né? Que o povo gosta. Tem que ter, né, Dalu? Né, minha filha? Fala aí. Eu acho que tem que dar o filetado. Ó, Dilu! E aí, a gente viu a música crescendo, a galera curtindo. Tantas capitais, gente de todo canto me mandava mensagem, cara, a música tá muito boa. E aí, me ligaram lá de Sua Música, cara, vamos gravar um clipe, porque a gente acredita nessa música, acredita em você, no Japão. E aí a gente tirou do papel o sonho, o projeto. E a gente tava com o Raulide, que também tá trabalhando aqui, né? E o Raulide foi quem fez tudo, o roteiro, criou tudo. E foi uma experiência maravilhosa participar de um clipe daquele tamanho, com o roteiro bem se bebendo no caso, né? Eu senti. A gente se inspirou nisso e graças a Deus a galera tá aceitando muito bem. Tá mesmo, parabéns. Você pensava, imaginava que um dia pudesse estar assim, nesse momento da tua carreira? Ou era uma coisa muito distante pra você, assim, na cabecinha aí? Eu sou muito sonhador, né? Eu costumo dizer que se existe o fantástico mundo de Bob, existe o fantástico mundo do Matheus. Então a minha cabeça é sempre pensando longe. Mas eu imaginava, eu quero chegar aqui, mas não sabia quando. E era aquela expectativa, aquela ansiedade, todo dia trabalhando um pouquinho. E Deus, quando é que vai chegar a minha hora? E Deus, calma, meu filho, que ainda não tá na hora. E aí, quando ele manda o presente, ele manda sem nem a gente esperar, né? E foi essa música aí que viralizou, que estourou. E tem CD novo na área também. Há 20 dias a gente lançou o nosso CD de São João, que tá lá na Sua Música pra galera dar play e baixar. Então, convido todo mundo pra escutar o MA, né? Olha, eu acho que vale até
um trechinho aí pra gente. Vamos embora? Vale. É, né? Nossa música nova é pros casais que não são mais casais, mas ainda se amam. Essa história já aconteceu com muita gente, né? O refrão é assim, ó. Não vai deixar de me querer, nem deixar de me amar, só porque começou a namorar. E se ligar quando beber, juro que não vou perdoar, só porque começou a namorar. Eita, essa música mexe com o coração de muita gente, ó, Dilon. Ai, Jesus, lembra de sucesso. Muita coisa, muito mais um pouco, né, meu filho? Se entregando, né? A inspiração veio de onde, Matheus? Eu acho que ele fez assim, né, Matheus? Deixa eu calar. Assim, como diz o nosso sucesso com o Japãozinho, deixa no sigilo, né? Tem história, Dalu, essa música. Tem história. A gente passou por umas coisas que não pode falar pros outros. Mas quando vem a inspiração, a gente conta um pouquinho na música, né? Faz música, é isso. Faz. Matheus, parabéns pelo teu sucesso. Dalu. A gente tá muito feliz de te receber aqui, de verdade. Campina Grande também, orgulhoso de ter você aí em cima do nosso palco. Obrigada mais uma vez. Um beijo, a carreira seja brilhante. Você tá começando agora, tem muito futuro lindo pela frente. A gente tá aqui cruzando os dedinhos e torcendo, viu? Amém. Obrigado vocês por essa oportunidade. Só Deus sabe o quanto você tá aqui. Coisa maravilhosa, gente. Pois tô sem palavras. Tá, vocês, gente, são demais. É muito bom quando a gente vê assim, a galera jovem, mas cheia de vida, muito feliz, muita emocionada energia com esse momento. A gente tá feliz, de verdade. Contagia a gente aqui também. Demais. Né? Também tô muito feliz. Então, se eu puder distribuir um pouquinho do meu gás, um pouco pra cada um aqui, já tá certo. Eu tô bem morto. Eu tô muito. Olha. Você tá meio xoxinho, mas a gente se anima. Relaxa. Tô tomando um negocinho bom, minha filha. Ali, é. Ali, vai dar certo. Que negócio é esse aí? Igual Viaster. Ah. Eu tomei um pouquinho assim, entrar também, viu? Já tô novo de novo. Eu quero saber quando é que vão trazer pra mim, porque o Dilon grava as coisas lá embaixo, não traz nada pra mim, eu fico aqui só o quê? Inclusive, saiu o meu episódio, rapaz. Depois eu vou convidar você pra assistir, quem tiver em casa também, aqui no próprio canal de sua música. Simbora pra esse arraia. Vou estar ligado. Eu, a Évila, aqui em Campina Grande. Inclusive, eu disse a ela que ia falar dela. Évila, meu amor, olha, eu conheci a Évila ano passado. Na mesma hora a gente se entendeu, parecia que era irmão. Que se entendia há 500 anos. Então, um beijo pra você, sua carreira linda, maravilhosa do meu coração. Acho que vale beijo da gente também, porque eu tô morrendo de saudade dessa mulher maravilhosa. Eu tava conversando com ela, eu te amo, infeliz. Nós todos. Valeu, gente. Muito obrigado. Sou teu fã, não, cara. Volte. Eu que sou fã de vocês. Eu tenho um presente pra lhe dar. Sim. Rapaz. Sair daqui sem balançar o chocalho e pegar no chapéu. Não. Eu já tava com vontade de balançar aqui. É agora, meu filho. Olha, tá combinando até com o seu look. Pode botar aqui. Que e agora deu uma balançada no bicho. Olha, Zé, tá aqui no meu ponto dizendo que você já tem uns 15 desse aí. Já tem uns 45, toda vez que eu vejo Pablo, eu pego. Mas, ó. É golpe na selo novo, viu? É pra dar sorte, tá aqui. Já deu. Sucesso, graças a Deus, pra nós todos e pra vocês, gente. É, meu obrigado. Filho. Simbora, mano. Beijo. Até mais, gente. Tem uma coisa a dizer, Dalu. Deus é bom e o diabo não presta. Opa, peça. Como é? Vamos lá. Boca de Xuxaia. Oi, de Cururu. Cai por terra. Pá! Pra quem chegou agora, Vixe Maria, pra quem chegou agora e nunca acompanhou as nossas transmissões aqui, todo dia tem que esse ter. É o momento em que o Odilon, a gente bate aqui, ó, com a mandinga do Odilon pra poder proteção pra todo mundo. Pra pedir proteção, não é mandinga, não, mandinga? Mandinga? O que tu acha é isso? É mandinga, menino, tu é daqui, não dá onde doido, não. Mandinga? Mandinga. Explique pro povo agora que quem ficou com o povo que tá em casa, mandinga, aquele negócio, aquele jeitinho nordestino. Sim, de ter, deixar o negócio das maracutaia, de resolver os problemas, tirar mal olhada, afastar o quê? Ah, afastar a boca do povo que fala besteira. Com a cabeça de alho dentro da bolsa que tinha, mano. O bicho chega, tá chegando musgo. Que danado será, hein? É o só de Xuxaia, as bocas de cururu falando de mim. Então bota pra cair por terra, tudinho, que a gente vai-se embora. E vocês aí de casa, o que estão achando dessa nossa transmissão maravilhosa? Conta um pouquinho o que mais vocês estão gostando, o que mais vocês querem ver também aqui. O Adilô tá gravando um monte de conteúdo massa. Ah, minha gente, já só tá coisa soltando, boa. Tá soltando tudo lá nas redes sociais, né? E eu quero ver o que vocês estão falando. Vamos conversar com o povo? Bora conversar com o povo. Aqui, ó. Quero saber, eita, 22 e 22, na minha terra, o povo diz assim, vai dar sorte, vem pra cá, Odilon. Aqui, ó, senta tu aqui vai, mais tu eu. Tu vai mandar beijo agora pro povo? Vou. Que eu vou ter que descer lá pra baixo, ver como é que o povo tá energia como do povo. É, rapaz? Pera aí que eu já volto. Tu vai me abandonar. É. O povo tá aqui dizendo. Pera aí que eu volto. Quando o Japãozinho voltar, eu tô voltando também. Tá sabe vendo? Por que sabe por que tu me tem? É porque tu senta com carinha de neném.